E aí, queridans, tudo bem com vocês? Eu sou Suzy Sarglack e hoje eu vou ensinar para vocês a diferença da fibra premium para as outras fibras. Então, vamos lá! Antes de começarmos, já peço para você dar um like nesse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para você não perder nenhuma novidade. Beijo da Suzy. Bom, amores, eu estou aqui com uma fibra premium, tá? Vou mostrar para vocês. Esse modelo aqui é o modelo Ramona da Suzy Pills. O link da loja tá aqui nos cards e também na descrição. Ela é muito bonita, ela começa com um castanho na raiz. Depois ela vai para um loiro escuro até um loiro claro na ponta. Ela é muito bonita. Qual que é a diferença? Eu já tenho 2 vídeos aqui no canal explicando a diferença das fibras Futura e orgânica, tá? A Premium ela chegou faz pouco tempo na loja, então o pessoal ainda não conhece muito, ainda não expliquei aqui. A Premium tá aqui, né? Vou explicar quais são as principais características dela. A Premium, ela é mais grossa, ela é bem mais grossa do que a orgânica. É um pouquinho mais grossa do que a Futura, é uma fibra bem mais grossa. Ela é uma fibra também um pouco mais seca, mais opaca. Essa daqui, na verdade, ela até tem um semi-acre assim, bem mais imperceptível, basicamente. Ela tem umas pequenas ondulações assim. Então, ela é mais grossa, tá? Ela é mais volumosa também. Ela é mais opaca, né? Não é tão brilhante. E ela embaraça com menos facilidade também. Porque ela, por ser mais grossa, por ter um leve acre, muito leve mesmo, assim, imperceptível quase. Então, ela é uma fibra que eu particularmente não sou muito fã dessa fibra, tá? Não gosto muito. Acho que já falei várias vezes aqui no canal, eu sou fã da orgânica, né? A que eu mais gosto. A fibra premium não é uma que me atrai muito. Ela não é, eu não acho ela tão bonita, né? Por ela ser mais grossa, mais opaca, né? Mais volumosa. Não acho ela muito bonita. Mas vamos aos pós e os contras. Um dos pós é que por ela ser mais grossa e ela ser mais durinha assim também, não ser tão macia, você consegue modelar com mais facilidade, né? Esses tipos de fibras mais grossos, mais duros, você modela com mais facilidade, porque ele fica mais durinho, mais grosso, do jeito que você deixar ele costuma ficar, né? Eu tenho vários vídeos também sobre modelar peruca aqui no canal, vou deixar alguns nos cards, vocês vão lá dar uma olhada. Outro pós... Por ela ser grossa e ter um pouquinho desse volume, ter um leve acre, né, bem de leve mesmo, não dá pra ver, só se você pegar um fio aí você esticar ele total. Você vê que tem pequenas, assim, muito fracas ondulações, não é aquele zigue-zague, né? É uma ondulaçãozinha assim, ó, bem de leve. Então ela embaraça bem menos também, ela tem bem mais dificuldade de embaraçar, é uma fibra grossa, né, com leve acre. Ela embaraça bem menos, ela não é tão macia, então ela não gruda tanto uma na outra. E, queira ou não, também ela tem um aspecto, para muita gente, mais natural, né? Porque o nosso cabelo, muitas vezes tem gente que tem cabelo mais grosso, né? Às vezes nosso cabelo não é tão liso, e quando a gente alisa ele fica assim um pouco mais durinho. Então, muita gente gosta dela por ser mais natural, parecer mais com o cabelo do cotidiano, do dia a dia, né? Uma fibra que passa fácil por cabelo assim normal, né? Então é isso. Então eu vou deixar aqui para vocês as diferenças entre essa e as outras. Eu tentei pegar perucas de cores parecidas, para vocês conseguirem reparar na diferença. Aqui eu vou mostrar para vocês uma da fibra orgânica, que é a minha preferida, né? Essa peruca é de fibra orgânica. Então, ó, você já vê a diferença no balanço. Ó como ela tem um movimento bem maior, né? Ela é bem mais leve, essa peruca, ela é mais fina, essa fibra. Então, ó, não que essa aqui também não movimente, mas você vê que ela é um pouquinho mais dura, né? Essa daqui, ela é bem... É que essa aqui tem muito mais cabelo, né? Então ela tá mais pesada. Mas, enfim, né? Então não chega a ser dura, mas ela é um pouquinho mais dura que essa daqui. Essa daqui é um pouco mais mole, ó. Tá vendo? Ela é bem levinha
Ela é bem fina, ó, não dá pra você ver os fios direito, tá? Agora vamos ver a Premium, ó. A Premium é um pouco mais dura, tá? Os fios são mais grossos, ó. Agora, qual que é a diferença? Pode ver também que a orgânica, ela brilha mais. Não é aquele brilho excessivo de boneca, né? Só que em relação à Premium, ela brilha mais. É mais brilhante. Mas é aquele brilho, assim, de cabelo hidratado, de cabelo arrumado, cabelo que você acabou de fazer escova, aquele cabelo que fica brilhante, aquele cabelo bonito, sabe? Bem cuidado. Então, é esse brilho que essa daqui tem. Não é também que ela embaraça com facilidade. Ela tem ela basicamente embaraça mesmo tanto com o cabelo humano embaraça. Porém, isso daqui embaraça ainda menos. Ele consegue embaraçar menos por ser mais grossa, por ter o zigue-zaguezinho. Na verdade não é zigue-zague, tem as ondas, né, no fio bem de leve. Né? Então ela consegue embaraçar ainda menos do que essa daqui. Mas essa daqui não é que ela embaraça com facilidade. Quem tem cabelo desse tamanho sabe que ele embaraça. Né? E essa daqui é um cabelo como se fosse cabelo humano, ela embaraça como um cabelo humano, né? Embaraça bem pouco, é uma fibra bem macia, bem bonita, ó, de se ver, é um brilho, né? Parece que é um cabelo bem, aquele cabelo que você acabou de sair do salão e ele tá bem cuidado, né? Então, essa aqui ela acaba sendo mais bonita, né? Ela é muito mais bonita, mais macia, né? Só que ela, por ser muito macia, muito fininha, muito macia, ela é uma das, assim, não é que é difícil modelar ela, mas as outras são muito mais fáceis de modelar por ser mais grossas e mais duras. Né? Ela, por ser mais macia, ela acaba sendo de todas, não que ela seja difícil de modelar, mas as outras são muito mais fáceis. Então, qual que é a diferença basicamente? Né? Essa daqui, ela vai ser a bonita. Se você quer ser a bonita, você usa essa. Se você sabe cuidar bonitinho de fibra, você sabe como lavar, quais produtos usar, quais não, como pranchar, como desembaraçar, como tudo, você não vai ter dificuldade com uma peruca dessa, né? A não ser que ela seja muito maior que isso. Se ela tiver de 80 centímetros para 1 metro, aí são cabelos muito grandes. Aí são cabelos muito grandes, realmente. Até cabelo humano natural, a gente sabe como é que é, né? Cabelo cheio, grande, embaraça. Né? Então é uma dificuldade a mais que você vai ter. Mas até 75 centímetros, ela é linda, é fácil de cuidar, tá? É muito bonita, muito macia. É o cabelo que todo mundo vai elogiar, vai falar que cabelo bonito. Ou você acabou de sair do salão, ou você está com uma lace front da Suzy P. Kids. Você tá vendo que tem vários salários mínimos aqui na minha cabeça, né? Agora a diferença para outra é que ela vai parecer um pouco mais natural, porque o nosso cabelo não tá aquele cabelo hidratado, bonito, brilhoso, macio todo dia, né? No dia a dia nosso cabelo tá bagaço, né? Então ela tá muito mais próxima desse, é mais grosso, né? Normalmente o nosso cabelo é grosso, são poucas pessoas que têm cabelo mais fino, né? Então ela vai se assemelhar um pouco mais ao natural. Só que em compensação ela não vai ser tão bonita, eu não acho tão bonita. E ela vai embaraçar menos por consequência de ser mais grosso e de ter aquele leve ar, né? Por isso que é muito difícil a gente falar assim, tem gente que vem falar, qual que é a melhor? Qual que é a melhor fibra? Não existe melhor fibra. Para cada um existe uma melhor fibra, né? Então, para mim, a melhor fibra é orgânica. Se eu for comprar uma peruca que tiver orgânica, premium, futura, eu quero a orgânica, porque ela é mais bonita, né? Como vocês perceberam, eu sou uma drag queen, então eu prezo pela beleza. Eu não preciso que o meu cabelo pareça natural, não é um cabelo que eu vou usar no dia a dia, é um cabelo que eu vou usar em festa, é um cabelo que eu vou usar em evento, que eu vou usar em vídeo. Então é uma coisa que eu quero estar bonita, então eu quero um cabelo bonito, né? Todo mundo tá vendo que eu sou uma drag queen, então não tem por que eu querer passar que esse cabelo é o meu cabelo natural, né? Então, pessoas que entendem mais de cabelo vão saber que você está usando uma lace por ele ser muito bonito, né? Então se você estiver no dia a dia, no trabalho, com uma lace dessa orgânica, pessoas que entendem bastante vai olhar e falar assim, isso é lace. Por quê? Ou essa mulher tá indo todo dia no salão antes de vir pra cá, né? Ou ela é muito abençoada, né? De ter um cabelo muito viçoso, muito macio, muito brilhoso, né? Todo dia. Então, ou ela tá com uma lace front. Uma vez, inclusive, eu mostrei uma foto de um amigo meu pra outro, e ele pegou e falou assim, isso daí é peruca, né?
Aí eu falei, nossa, mas as minhas perucas são tão naturais, né, da minha loja. Ele tava usando uma peruca da nossa loja. Inclusive, se você não conhece a nossa loja, tem todas essas fibras. O link tá aqui nos cards e na descrição da Suzy P.Kills. Bora lá conhecer. Aí ele falou assim, ele tá usando peruca, né? Aí eu falei assim, nossa, mas dá pra perceber, eu acho as perucas são naturais. Ele falou, não, a peruca é natural. Só que o problema, ela tava usando uma cachada, é que os cachos dela tava muito bem feito, muito bonito. E eu tenho cabelo cacheado, humano, natural, e eu sei que cabelo ficar assim é muito difícil, eu tenho que estar, né, trabalhando. Então por isso eu desconfiei, porque eu tenho cabelo cacheado, eu sei que ele não fica bonito assim. Então pessoas que entendem um pouco mais vão falar assim, esse cabelo é muito bonito para ser o cabelo natural dela e ela tá todo dia com ele tão bonito assim. Né? Não é possível que todo dia ela vai no salão de beleza antes de vir pro trabalho, a não ser que ela seja cabeleireira, né? Cabeleireira Leila. Cabeleireira Leila. Você preza por beleza, você tem um cabelo bonito, macio, com um movimento maravilhoso, né, fino, então você vai gostar mais da orgânica, tá? Agora, se você quer um cabelo que ele seja mais grosso, né, ele seja muito mais difícil de embaraçar, né, um cabelo que ele vai parecer um pouco mais natural, já não tem tanto brilho, né? Não é aquele tão macio, acho que já para você usar naquele do dia a dia. Então, se você quer disfarçar como se fosse o seu cabelo, você pode escolher uma Premium ou até a Futura, que a Futura é muito próxima da Premium. A única diferença da Futura para a Premium é que a Futura, ela não tem essa leve ondulação, então ela não é tão volumosa, tá? Ela é menos volumosa que essa daqui. E ela também não é grossona, ela é fina igual a fibra orgânica. Vou pegar uma aqui pra vocês. Também é uma cor muito parecida, tá? Peguei todas as perucas de cor parecida. A fibra Futura, ela também é bem fininha, ó. Ela é mais fina do que a Premium. A Premium é bem grossa. A fibra Futura, ela é mais fina, porém ela também não tem brilho muito, ó. Ela também é mais opaca, tá? Em matéria de embaraçar, eu acho que é a mesma coisa do que a orgânica, tá? Não embaraça muito, mas essa aqui vai embaraçar menos por ser mais grossa e ter aquela leve ondulação. Essa daqui não tem, a fibra ela também é lisa, ó, lisa escorrida, não tem nenhum tipo de ondulação. Ela é bem fina também, tá? Essa aqui é mais grossa, a Premium. E ela não embaraça muito e acho que a diferença dela para a orgânica é que a orgânica era um pouco... Essa aqui também é meio macia, mas a orgânica é mais. Acho que a orgânica também consegue ser mais fina que essa daqui ainda. Ela é um pouco menos macia que a orgânica e ela também tem menos brilho ainda do que a orgânica. Como eu disse, a orgânica ela não brilha que nem cabelo de boneca. Ela brilha que nem aquele cabelo seu bem hidratado que acabou de sair do salão. É um brilho natural, um brilho bonito. Né? Mas essa daqui ela brilha ainda um pouco menos. Então pessoas também preferem, né, que nem o meu amigo Kalel, uma vez estava conversando com ele, ele falou, eu prefiro a Futura, porque ela parece mais natural ao cabelo humano. Nosso cabelo humano normal, do dia a dia, ele não é tão macio, tão brilhante. Então essa daqui acaba também passando uma naturalidade um pouco maior, mas isso são assim, detalhes tão pequenos para pessoas que realmente entendem de cabelo de peruca. Pessoas normais do dia a dia, elas não vão perceber, né? Não adianta você pegar uma orgânica e falar que não vai saber que é lace, porque ela é muito bonita. Não, pessoas normais não vão ligar isso. Pessoas agora já que mexem com cabelo, com peruca, já podem identificar um pouco melhor. Não, esse cabelo está muito bonito para ser o cabelo natural que ela acordou assim, né? Então, a Futura, ela é basicamente isso. Ela é basicamente da mesma espessura da orgânica, ela é bem fininha também. Só que ela é mais opaca, não é tão brilhante, né? Não tem aquele brilho bonito. Ela também não é fácil de embaraçar não, mas com certeza a Premium, as Yak, né? Eu vou mostrar um pouco da Yak também. Elas embaraçam bem menos, tá? E também é bem... E a fibra Futura também, ela tem uma facilidade muito maior de modelar também. Eu já percebi isso, que a fibra Futura, ela modela mais fácil. Para atingir também ela tem uma facilidade maior. Eu tenho um vídeo ensinando a tingir aqui no canal, se você não conhece, vou deixar aqui nos cards. Então é isso. E lembrando também, por a Futura ser mais fina, ela também, e não ter aquelas ondulações, ela também não é armadona, né? Não é
Não tem aquele volume todo que uma Premium tem. Agora, eu vou mostrar pra vocês a Yaki, que eu fiz um vídeo só falando sobre a Yaki, tá? Só pra completar. A Yaki, o que acontece? Ela não é um tipo de fibra. Ela é um estado da fibra, assim como liso, cacheado. A Yaki, eu não sei se vai dar pra ver. Se não der, eu vou colocar uma imagem aí. Mas ela é um fio, ó, que ele é próximo, ele é um liso, só que crespo, ó. Ele é um liso, só que com uns zigue-zaguezinhos assim, ó. Só que esses zigue-zagues são pequenos, então você mal vê, né? Conforme a fibra é assim, ela é a que embaraça menos, é aquele que a gente chama de 100% anti-embaraço. Ele é muito, muito, muito difícil de embaraçar, porque por ela ser assim, os fios não enrolam no outro, né? Então, às vezes eles nem se encostam direito, então ela é muito difícil de embaraçar, muito. Só que ela é muito mais volumosa e também, de consequência, mais opaca, né? Essa daqui até que ela não está muito opaca pela cor dela, né? Essa cor não tem como ela conseguir ficar opaca. Mas por outras cores já mais opacas, tipo um marrom, uma coisa, ela vai ficar bem opaca mesmo. Né? Porque é uma fibra, ela é um pouco mais áspera, né? Ela não é aquela fibra macia, mas que é bem macia do jeito que ela é. Mas ela é uma fibra mais áspera, mais opaca, mais grossa, né? Essa aqui, na verdade, ela é uma fibra premium com Yaki, né? Então, a fibra dela, ela não é um liso bem reto igual as outras. Ela é assim, ó, esse zigue-zaguezinho. Aí você pode passar uma chapinha e deixar ela lisa escorrida, né? Então, por isso que é um bônus aqui, porque ela não se trata de uma fibra específica, tá? Então, basicamente, qual que é a melhor, qual que é a pior? Como eu disse, não existe melhor ou pior. Existe o que é melhor ou pior pra você. Então, basicamente, as diferenças vão ser essa. Uma fibra orgânica, ela vai ser muito mais bonita, vai ser mais macia, mais brilhante, mais bem hidratada, com aquele aspecto mais bem hidratado, mais bem bonito, né? E, então, se você preza por beleza, uma fibra orgânica vai ser ótima para você. Se você sabe cuidar também, e não vai ser um cabelo muito grande, porque quanto maior, mais difícil de cuidar. Aí eu aconselho uma fibra que tenha mais dificuldade de embaraçar ainda, por ser um cabelo muito grande, né? Cabelo grande tende a embaraçar mais fácil, né? Então, se você prefere beleza, a orgânica vai ser a mais bonita, né? Mais bonita, mais macia, mais brilhosa, com um brilho natural, não é forçado. E agora, se você prefere uma peruca mais que pareça mais com o cabelo do dia a dia, não é tão, já é mais opaca, né? Já não parece, não é tanto assim, aí você pode optar por uma peruca de fibra futura, que ela vai ser menos bonita assim, né? Um pouco menos de brilho, um pouco menos de maciez, né? Mas vai continuar sendo uma fibra fina, uma fibra fácil de modelar, uma fibra muito bonita também, que também não embaraça com facilidade. Agora, se você quer uma fibra que é a sua... Se você preza pela naturalidade, além da naturalidade, você precisa de uma fibra que não embaraça de jeito nenhum, que você, né, se você quer sair, você quer um cabelo muito grande, aí você pode optar por uma Premium ou Yaki, né, ou alguma fibra que tenha Premium com Yaki, seria o perfeito para você. Porque aí ela vai ter muita dificuldade de embaraçar, vai ser muito difícil ela embaraçar, né. E, só que aí ela vai ser um pouco mais também volumosa, se você gosta de volume também, você opta por ela, porque ela é uma fibra mais grossa também. Se você tem cabelo mais grosso, você de repente quer mesclar com o seu cabelo, você quer parecer que é o seu cabelo, então você pode optar por ela também, que ela é muito mais grossa, ela é muito mais volumosa e ela tem muito mais dificuldade de embaraçar. Porém, ela já acaba não sendo tão bonita, tão macia, se você pega um cabelo mais seco, né, mais grosso. Então é basicamente essa diferença. Então vai de acordo com o seu gosto, né? Deixem aqui nos comentários, na sua opinião, qual a melhor fibra de acordo com tudo que eu expliquei agora. Se você fosse comprar, qual que você prefere, qual que você achou mais vantagem. Comentem aí, vamos saber mais ou menos qual que é a média de cada um, que cada um gosta, tá bom? Então é isso, amores, se vocês gostaram da dica, não se esqueça de se inscrever no canal se você não é inscrito, curtir esse vídeo, compartilhar com as amigas, tá? Se você ainda não conhece o canal, tem vários vídeos, então entra nas playlists, tem várias dicas legais aí, tá bom? Vários vídeos, tutoriais. Se você não conhece ainda a nossa loja Suzy Piquios, o link tá aqui nos cards e também na descrição desse vídeo, tá? Onde temos perucas de todas essas
fibras, tá? Todas essas que eu mostrei são modelos da loja, tá? Inclusive esse daqui, só que esse daqui foi um modelo que eu tingi, personalizei, né? Isso aqui é uma wig, não uma lace, tá? Eu que fiz todo esse processo. Tem um vídeo também explicando como eu fiz isso, vou deixar nos cards pra vocês. E é isso, moças. Espero vocês na próxima. Beijinho. Tchau, tchau.